Oi meninas, tudo bem com vocês? Então, vim fazer esse vídeo aqui bem rapidinho, tá? Vou conversar pouco hoje e vim mostrar a vocês aqui a minha mais nova bebê que chegou. Gente, é o molde, tá? Porque eu vou mandar rebornear ela, enfim. Então vamos lá deixar de conversa, né? Antes de continuar aí no vídeo, deixa like e se inscreve aí no canal, dá uma forcinha pra mim, tá bom, gente? Vamos lá. Sou dessa, tá? De abrir logo tudo. Vamos ver o que veio aqui escrito sobre o molde. Legal, gente. Eu vou ler isso aqui. Vou ler aqui depois, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, tá bom, gente? Aí depois eu leio. Ai, olha isso. É detalhes, tá, gente? Dessa princesinha, desse molde é maravilhoso. Era um sonho que eu queria ter muito esse bebê. Olha isso. Olha essa mão, produção. Que coisa mais linda. Olha a unha. Nossa, apaixonada. Ai, gente, vocês devem estar perguntando qual é esse molde, né? Esse molde é belíssimo. É um molde que, nossa, tem muito tempo que eu tava sonhando com ele, sabe? E consegui comprar. Olha isso. Nossa, que bela mão. Olha, gente, tô apaixonada por esse molde. E deixa eu tirar. Gente, ela veio com corpinho também. Ela veio com corpinho, graças a Deus, porque eu vou mandar rebornear, já vai completo, né? E mais esperado. Olha isso. Meu Deus, era meu sonho ter essa princesa. Nossa, era tudo que eu queria, ter essa princesinha. E olha que belezura essa bebê, gente. Ai, tô apaixonada. Então, amiguinhas, foi esse o vídeo. Se vocês gostou, deixa aí like. Eu vou fazer o vídeo também depois dela, passo a passo, enfim, né? Quando ela estiver pronta. Vou mostrar aqui a vocês, vou trazer, não sei ainda detalhe, como que ela vai ficar, enfim, eu não sei cor, ainda não decidi nome, nada. Então, eu vou fazer um vídeo pra vocês depois, quando ela chegar, pra mostrar tudo, tá bom, gente? Então, foi isso. Deixaram like, se inscrever. Então, beijo pra vocês. Muito obrigada, tá, gente? E que Papai do Céu abençoe tudo.